interessam por isso. Acho que aprendi muito olhando para isso, olhando para os grandes, autores, sejam eles góticos ou renascentistas. Acho que isso nos vai acompanhar toda a vida. O que eu aprendi ou não aprendi, não sei, não é? Não sei, mas continuo a aprender. E eu às vezes, quando a Ana quer, vou aos meninos que são os meninos dela, porque ela é educadora de infância, mostrar o livro e eles depois fazem desenhos lindíssimos, percebem o livro todo e fazem desenhos lindíssimos que ela fotografa. A partir daqui descobrem logo coisas incríveis para mim. Olha,